agora quero ouvir todo o estádio, todos juntos numa só voz. Vamos dar um grito de força às nossas jogadoras. Algaria! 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 Força, Algaria! Pense por nós! Thank you.
Thank you.
じゃないから。Thank you.
E estamos mais uma vez aqui com os Coldplay. Já convidamos ir ao concerto. Desfrutem mais uma vez. E vamos receber com um forte aplauso a nossa equipa! Vamos com a tua alegria!
Eu agora quero ouvir todos juntos. Hungria! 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 Força, Hungria! Gritar até o fim! Substituição na equipa do Dama S sai com o número 3, Inês Matos, entra com o número 8, Karina Carmo. Substituição na equipa do Clube da Hungria sai com o número 9, Andresa. Entra com o número 14, Mariana Souza. Vamos com o turno. Thank you.
Stephen Walker. Thank you.
aqui, vagabunda, Dani!
Vamos à Almeria! Yeah.
Thank you.
pai, para mim nunca teve piada. Nunca teve. Suspensão da equipa do Clube da Alegria, sai com o número 19, Dani! Entra com o número 22, Andréia! Vamos à Alegria!
Tempo adicional 4 minutos.